Fala turma! Antes de começar, já vou pedindo um like nesse vídeo e se você não está inscrito no canal, se inscreve aí no canal, tá? Eu vou até te esperar, eu sei que você é novo, que você ainda não conhece o meu canal. Então vamos lá, vou dar 2 segundos para você se inscrever aqui embaixo. Vamos lá! Olha! Aí sim, agora está inscrito no canal. Seja bem-vindo ao nosso canal. Nesse vídeo eu vou mostrar como tocar o torpedo e fazer a clave 3-2, tá? No jamblock. Muita gente vem me pedindo há muito tempo. China, pelo amor de Deus, cara, me explica aí. Eu não consigo juntar a levada do torpedo com a levada do jamblock. Pelo amor de Deus, me ensina aí, tá? Então vamos lá. Eu vou tentar ser o mais simples possível e vou tentar fazer o passo a passo aqui, tá? E vou tentar tocar lento para que você entenda. Eu acho que agora vai. A levada vai ser essa aqui, ó. Eu vou tocar só um pouquinho e já vou explicar a vocês, tá? A levada vai ser essa aqui, ó. Vamos aprender, tá, gente? No jamblock a gente tá fazendo 3, 2, tá fazendo, ó, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2, 1, 2, 3, 1, 2. Muito fácil mesmo, tá, gente? Muito fácil. Agora vamos fazer a levada do torpedo, tá, gente? É uma levada muito fácil mesmo, muito simples, tá? Preste bastante atenção que a gente vai fazer uma brincadeira bem legal, tá? A gente vai começar assim, ó. Desce, sobe, desce. Aí agora, sobe, desce e sobe. Vai estar sempre brincando, tá, gente? Ó. Desce, sobe, desce. Sobe, desce, sobe. Entendeu? Ó? Mais uma vez. Vai ficar sempre brincando esses grupinhos de 3 notas. Mais uma vez, ó. Desce, sobe, desce. Sobe, desce, sobe. Desce, sobe, desce. Sobe, desce, sobe. Tá? Vai ser sempre isso aí, ó. Ó. Desce, sobe, desce. Sobe, desce, sobe. Vai estar sempre assim, tá, gente? Lá fora, quem pesquisa mesmo e estuda esse instrumento aqui, lá fora eles não fazem essa brincadeira. Eles estão sempre descendo e subindo, descendo e subindo. Fica assim, ó. Agora a gente vai juntar, tá, gente? Eu vou tentar ser o mais simples possível, tá? Na hora de juntar aqui. Então eu vou iniciar com o torpedo aqui, ó. Vai ficar assim, ó. Clavezinha, vou contar. 1, 2, 3, 4. Mais uma vez, tá? Vamos juntar mais uma vez. Lembra, ó. Desce, sobe, desce, sobe, desce, sobe. Tá? E a clavezinha tá aqui, ó. 3, 2. 1, 2, 3. 1, 2. Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. Tá, tá, tá. Tá, tá. Agora vamos juntar mais uma vez, tá? Eu vou começar com o güiro aqui, ó. Um, dois, três, quatro.
Ok, gente? Então tá aí, muito fácil. Qualquer dúvida, tá? Qualquer dúvida, me chama aí, tá? Qualquer dúvida que eu vou tentar explicar mais uma vez, tá, gente? Então não deixa de se inscrever no canal, tá? Deixa aquele joinha aí que ajuda bastante o canal. Chama teus amigos, convida teus amigos para participar do canal também, tá? E deixa comentários aqui no vídeo. China, você pode passar outra levada? China, você pode fazer com o torpedo de bacurinha? China, você pode fazer assim, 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 tá? Você quem manda aqui no canal, beleza? Então, desde já, um forte abraço do parceiro Antônio China. Beijo no coração, valeu, tchau, tchau.